Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Pessoal, estou aqui no local junto com o seu Manuel. Correto, seu Manuel? Boa noite a todo mundo aqui. Ele já deu uma boa noite a todo mundo. Pessoal, passei para ele a informação sobre o local, certo? Realmente, confirmado ali sobre coisas no local, certo? Só que dessa vez, pessoal, estou descendo lá embaixo para depois fazer um retorno aqui em cima, certo? Seu Manuel, tenho a autorização de estar gravando lá? Tenho. Ok. Tem. Ok, o senhor vai descer comigo na madrugada ou não? Pô. Vai descer comigo? Pô. Tem coragem de descer? Pô, não tem muita mais. Ah. Aí eu não vou, não. Ele não vai, pessoal. Não adianta, acabei não pegando ele falando aqui, desculpa. Tá, mas o áudio saiu aqui. Ele não vai, pessoal. Ele não tem coragem de descer. Eu não vou, não. Ele não vai, certo? Mas eu vou descer lá, certo? Pra tentar algo pra vocês e depois eu volto aqui pra cima, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tentando ser o mais rápido aqui, pessoal. Porque eu vou ser sincero pra vocês, cara. Vocês viram que eu tentei fazer a abertura rápida ali, pessoal. Porque além de ter que descer lá, vou voltar, vou filmar, certo? Tem esse local aqui. Tem aquela outra casa que foi o vídeo anterior, certo? E aqui os pernilongos, cara, estão acabando, cara. Pensa, pessoal, não tá fácil, certo? Então todos vocês tentando ser o mais rápido possível. E agora começou a vir bicho, opa. Porque é, ó, também pasto, mato, assim, sabe? Mas o lugar aqui, pessoal, não canso de dizer, correto? É um dos lugares que dá impacto quando chega, porque é enorme, certo? Cara, e assombrado. O lugar aqui é pancada, sem dúvida. Pra quem ainda não conhece, aqui, quando eu filmei pela primeira vez, já titulei o lugar é onde abriga a entidade, correto? É um frigorífico enorme, onde hoje se encontra lacrado, não tem como entrar, certo? Mas eu tenho autorização de estar gravando aqui no local, correto? O mato tá mais alto, hein, pessoal? E eu lembro quando errei aqui o caminho, eu acabei indo lá longe, não adianta erguer a câmera que vocês não vão ver, certo? Eu acredito que já dê pra me mostrar aqui essa primeira casinha que existe aqui, eu não sei o que é isso aqui, certo? Tá um pouco longe aí. Ok, vou me aproximar aqui, que senão não adianta, tá? O lugar aqui, sem dúvida, é pancada, cê é louco. Ah, deixa essa câmera focar. Cê é louco, tô usando a lanterna de peita de testa aqui. Não é a mesma, mas não tá ajudando, hein? Vamos lá. Se essa lanterna de testa não servir pra nada aqui, eu vou acabar desligando ela aqui. Vai ficar só com a de peito. Olha aí, pessoal. Agora que chegar mais próximo, lá eu ligo a outra lanterna.
sensação de estar vendo algo já, tá? A minha sensação nesse momento é de estar vendo algo, certo, pessoal? Louco, né? Nunca entrei ali, ó. Sei nem por onde que entra. Nem sei como que é lá dentro. Certo? Agora, louco mesmo. Louco mesmo é aqui, pessoal. Pra quem ainda não conhece, sejam bem-vindos aonde abriga a entidade. Lugar amplo, precisava de mais iluminação, pessoal. Cara, você é louco, o lugar aqui é pancada. Ainda me lembro quando me perdi uma vez. Eu tava vindo de lá, ó. Cara, eu desci, fui parar do lado aí, ó. Eu saí pelo fundo, eu fui aparecer lá no fundo pra vocês verem como que eu errei aqui, certo? Opa, opa, opa. Cara, acho que tem uns barulhos aqui agora. Tem que passar aqui, tá, pessoal? Só não tô gostando. Isso aqui precisa... Deixa eu ver se eu melhoro aqui. Opa. Bom, é isso. Eu preciso passar aqui por baixo, ok? E assim que eu passar, eu dou continuidade aqui no local. Deixa eu ver como é que tá isso aqui. Cara, esses troços também fura. Você é louco? Pra quem gosta de fazer enfeite, aqui tá cheio. Vou tirar a câmera aqui da mão. Opa, eu escutei barulho ali, pessoal. Cara, eu escutei um barulho ali agora. Não sei se a câmera pegou, fez bum. Passei sem fazer corte mesmo. Vamos que vamos. Escutei um barulho aqui, ó. Hop, hop. Hop, hop. Tem alguém aí? Hop, hop. Cara, que sentimento aqui, pessoal. Cara, que sentimento. E muito pernilongo aqui, pessoal. Eles vêm no pé do ouvido, cara. E o sentimento, uma dor de cabeça nesse momento não é legal, certo? Cara, deixa essa câmera focar direito aqui. Opa, opa, opa. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, e...
impressionante, mano. Opa, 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 opa. Cara, você nunca escuta isso aqui, pessoal. Escuta esse barulho. Olha isso. Cara, é de dar arrepio isso aqui, cara. Vocês imaginam a força, a energia que tem nesse local aqui? Cara, eu acredito que se eu ligar aqui. É possível que toda essa energia, o aparelho não dá um toque aqui, ó. Cara, eu não gosto nem de... Olha o tamanho dos transformadores, cara, a energia aqui. Mas mesmo assim o aparelho... Pessoal, acho que não é nem legal ficar aqui, tá? Devido aqui o que aconteceu, talvez isso pode ser uma coisa não muito boa que esteja me atraindo pra isso aqui, tá? Porque não é legal. Olha isso, ó. Cara, nada, nada, isso aqui deve ter uns 13 ou 15 mil volts aqui. Ah, você é louco? Cara, é isso, pessoal. Vou tá saindo daqui agora, cê é louco. Cê é louco. Vocês têm noção, pessoal? O que tem aqui dentro? Não, né? Olha isso, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, você é louco. Opa, opa, opa. E olha aqui. Olha aqui, pessoal. Olha isso. Dá uma olhada aqui. Opa. Olha isso. Enorme, cara. Olha isso, pessoal. Só esperando pra atacar, ó. Ó, ó, ó. Se já era. Se já era. Cara, o lugar sem dúvida aqui é obscuro. Muitas madeiras, é por isso que tem escorpião, ficar esperto aqui. Porque pode ter mais. Cara, que cheiro. Eu não sei se esse cheiro são dessas madeiras, certo? Estão empilhadas aqui, ok?
aconteceu ali, cara? Portão abrindo, que loucura. Eu falo pra vocês, cara, é pancar. Opa, opa, que sentimento de algo aqui. Opa. Cara, eu sei que voz tá isso aqui próximo. Apareça pra mim aqui. Quando eu cheguei aqui, pessoal, isso aqui foi, eu entrei por aqui, ó. Dava pra entrar. Vocês não têm noção. Dava pra entrar aí. Cara, escuta, escuta isso. Dá pra escutar a respiração, pessoal. Vai escutar uma respiração aqui, pessoal. E olha isso. Tá meio úmido, molhado. Parece que tá meio respingado aqui, ó. Nem no pé de cima. Olha isso, pessoal. Tá respingado aqui, ó. Tá? Não sei se tá pegando aí direito, mas tá respingado aí, ó. Olha isso. Certo? Molhado ali o chão. Que eu ia entrar, dava pra escutar uma respiração. Opa, opa, opa. Pressão minha, todos os azulejos vieram ao chão, pessoal. Olha isso. Menos ali, ó. Está indo para a sala negra agora, pessoal. Opa! Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Tentar ser mais rápido aqui, tá, pessoal?
É que eu preciso fazer uma filmagem lá em cima. Preciso mostrar aqui pra vocês também que aqui é a sala dos livros, olha. Olha lá. Cara, é o único lugar que a gente consegue ver por dentro aqui, certo? Olha isso. Meu coração tá batendo diferenciado, não tô gostando. Certo? Aqui é o único lugar que dá pra ver um pouco lá dentro, pessoal. Cara, é gigante, é enorme. Um dos lugares mais pancadas que eu já gravei, certo? Quando eu gravei aí dentro, consegui fazer filmagem aí, antes de ser lacrado, certo? Vocês têm noção, consegui chegar até aqui, ó. Só que era cheio de isopor, que pegou fogo aí. Então é isso. Isso, pessoal. Cara, olha isso se mexendo. Olha isso. Olha isso. Impressionante. É impressionante aqui na minha frente, ó. Na nossa frente, pessoal. Olha isso. Olha isso. Olha aqui, ó. Opa! Cara, olha isso, cara! Dá uma olhada nisso, pessoal! Olha aqui, ó! Cara, impressionante! Cara, você é louco! Cara, olha isso! Voou aqui no meu pé, pessoal! Olha isso! Voou aqui no meu pé, ó! Cara, você é louco! Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal! Olha aqui, cara! Tá enrugando, ó! Tá enrugando. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, velho. Opa. Ai, minha nossa! Você é louco!
Eu vou estar subindo lá, pessoal. Preciso fazer a filmagem lá antes que acabe a bateria, certo? Oh, cara, é impressionante. Você é louco. Bom, pessoal, cara, já subi. Fiquei uns 5 minutos ali, tomei uma água aqui na Dark Side, certo? Vocês viram o que aconteceu lá embaixo. E como eu prometi pra vocês, continuando aqui, certo? Já tô até sem bateria aqui, ó. Aí, ó. Já não tem mais nem força aqui essa lanterna. Tô só com a de peito. Eu vou tá caindo pra dentro aqui do local, antes que acabe essa aqui também. Ok, pessoal? Tá ficando fraca, vou tentar ser mais rápido aqui, certo? Eu peço licença aqui do local. Cara, sem dúvida, esse lugar aqui é onde me traz mais atenção. Onde me chama mais atenção aqui, pessoal. Bem aqui nesse lugar aqui, ó. Com certeza. Eu sei que existe algo aqui próximo a mim que está me ouvindo. O meu nome é Ulysses Deadline. E a minha presença costuma fazer com que espíritos se desloquem de cantos obscuros como esse. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Se manifeste aqui nesse momento. Opa, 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 olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, cara. Olha isso aqui, ó. Olha isso. Olha isso, cara. Cara, impressionante. Olha aqui, cara. Opa, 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 opa. Olha isso. Olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Vocês têm noção disso, cara? Olha isso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara. Você é louco, cara, olha isso, mano. Você é louco. É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.